Olá, boa tarde a todas e todos. É um prazer estar aqui nessa mesa luxuosa com essas companhias maravilhosas, pessoas que eu admiro muito. E eu queria muito agradecer também um convite feito pelo Rafael, porque é sempre importante, né, falar sobre as questões de matriz africana no Brasil e pensar elas a partir da interseccionalidade é algo, acho que, urgente, né, cada vez mais. Para mim, de certa forma, é um pouco desafiador pensar nas questões raciais a partir da interseccionalidade, justamente porque eu venho de uma tradição hegemônica, branca, né, enfim, heteronormativa da universidade brasileira, em que esse é um tema que simplesmente não chega, né? Quer dizer, agora chega nos últimos... Aqui no Brasil, nos últimos, acho que 5, 6 anos, esse é um tema que tem sido debatido de forma um pouco mais ativa, né? Embora eu conheça muitas intelectuais negras, sobretudo, que trabalham com isso há algum tempo, mas que se transformou numa agenda de pesquisa para o público mais amplo muito recentemente, né? Mas, ao mesmo tempo, quando eu estava lendo e preparando a fala, eu vi o quanto que eu, como uma pesquisadora negra, querendo ou não, tive que me valer desse conceito, mesmo que ele não tivesse totalmente formatado para mim durante a minha graduação, o meu mestrado, o doutorado eu já tinha mais contato com ele, para poder atuar e pesquisar o que eu pesquiso, que é, sobretudo, a questão da escravidão e das relações raciais no começo do século XX nas Américas, né? Eu trouxe algo que acho que é conhecido hoje, ainda bem, conhecido de muitos de vocês, enfim... de mim, por razões também da minha trajetória muito cedo, que eu li o livro da Carolina de Jesus, Quarto Despejo, quando eu devia ter uns 10, 11 anos, porque eu sou filha de um ativista do movimento negro, então era meio que uma leitura obrigatória na minha casa, né? Mas eu fiquei pensando em quanto ela é uma figura muito interessante para a gente pensar, né? Quase que um convite para a gente pensar a intencionalidade e as questões raciais aqui na história do Brasil, porque ela é uma mulher negra, né, que nasce no comecinho do século XX no Brasil, em 1914, no interior de Minas Gerais, uma região rural, que tem uma vida relativa, difícil, né, do ponto de vista das questões materiais, porque ela era de uma família pobre, de pais analfabetos, a mãe dela consegue fazer com que ela estude até o segundo ano do ensino fundamental, e depois ela é obrigada a abandonar, começa a trabalhar muito cedo. Em 1937, ela vai para São Paulo, né? Eu sou paulista, por isso que eu falei, foi um ato falho aqui. Ela vai para São Paulo, como tantos migrantes, né, em busca, enfim, de uma oportunidade. Ela trabalha como doméstica e também trabalha como catadora de lixo, né? E mora que na época era uma das principais favelas de São Paulo, a favela de Carindé, do Carindé. E ela faz algo que pode parecer muito trivial, mas que acaba se transformando em algo absolutamente poderoso, que é, ela escreve o cotidiano da sua vida, né? E, mais do que isso, ela consegue publicar essa história, né, que é quase, na verdade, uma etnografia o que ela faz, a partir da sua própria experiência. A partir de então, né, ela consegue, enfim, ela passa a ter um reconhecimento, inclusive um reconhecimento internacional muito maior do que um reconhecimento aqui no Brasil, que também diz muito sobre nós e a forma como o racismo nos estrutura. E também passa a escrever mais livros, né, e se transforma numa escritora. Ela é reconhecida como uma escritora, embora, de novo, ela continua passando por todos os percalços que uma mulher negra da década de 60, 70, 80, né, 70, né, passaria no Brasil, independente desse reconhecimento ou não como escritora. Mais do que... pensar a questão do movimento negro em si, que é fundamental, né, porque esse é um conceito que é forjado a partir da trajetória de vida e de luta de mulheres negras norte-americanas, né? Essa própria trajetória de luta dessas mulheres, ela não se encerra nela mesma. porque geralmente o olhar que se lança para essas temáticas são olhares muito circunscritos, como se, essas fossem questões dentro de um parênteses. Né? Então, até hoje na escola, eu lembro que isso ainda é uma luta, né? Embora a gente tenha a obrigatoriedade do ensino de história da África e do Brasil afrodescendente, isso geralmente aparece nos nossos currículos como um parênteses. Ah, não, a gente tem que falar, então, de repente, a gente para o curso que a gente está dando. Ele gosta de falar um pouco. Né? Tô querendo atravessar a mãe, meu filho. Meu filho, você tem que aprender desde já, que não pode, tem que ouvir. E faz como se fosse um pequeno, né, uma pequena apresentação, um módulo, que não dialoga com o restante da história, enfim, a história ocidental ou a história da humanidade, enfim, né? Porque esse é o grande problema do racismo. O racismo racializa apenas uma parte da população e não a outra, né? E a intersecção, a interseccionalidade, ela permite que a gente pare e pense de forma mais metodológica como reconfigurar esse olhar para a história do Brasil. Porque eu realmente acredito que o racismo é uma construção. Essa é a única vantagem do racismo. Ele foi construído, e então ele pode ser destruído. Né? Só que, para fazer isso, a gente precisa de uma série de etapas. Eu, infelizmente, acho que a gente está no primeiro estágio, que é, enfim, a pessoa ainda está negando. Ah, mas não é bem assim. Agora, então, o pessoal está negando com força. Se bobear, está até voltando ali. Mas não era tão ruim ser escravo, né? Enfim. Né? Então, a história das mulheres, ela também, assim como a história negra, ela aparece como um pequeno parênteses dentro da história do Brasil. E a gente fala de algumas grandes mulheres, né, que são as mulheres que, de alguma forma, conseguiram destaque, mas, infelizmente, a gente não tem contato com essa história, esse cotidiano de resistência, né, do dia a dia das mulheres negras, que falam muito dessa história brasileira. E por que que a gente fala, por que que esse cotidiano de resistência fala muito da história brasileira? Porque a história do Brasil, e é sobre isso que eu queria falar um pouco, né, é uma história que se estrutura no racismo. O racismo, ele está absolutamente, do ponto de vista da história ocidental, ele cria as condições para o capitalismo se instaurar. Né? Inclusive, ele dá de mão beijada para o capitalismo. Vem, capitalismo, aqui a gente está te dando a garantia para tudo acontecer. Essa estruturação do racismo no Brasil, ela é feita a partir de uma série de escolhas. E é isso que eu acho que é fundamental que a gente desnaturalize. Porque a gente tem, na nossa, né, relação com o conhecimento histórico, a gente teve escravidão, depois veio a abolição. Tem um pouco de racismo no Brasil. Um pouco, enfim. Essas pequenas, grandes questões, elas foram durante muito... Elas são, na verdade, resultado de uma série de escolhas feitas por um Estado que, historicamente, é composto por homens que vêm das mesmas famílias, né, da mesma classe dominante. A gente não teve uma transformação social no Brasil significativa. Infelizmente, a maior transformação que a gente teve, quer dizer, felizmente por um lado, mas também não deu conta de tudo, claro que é felizmente, que é a abolição da escravidão, mas é infelizmente porque ela, na verdade, não garantiu para esses egressos do cativeiro e seus descendentes uma condição realmente de gozo da cidadania, né? Então, se a gente recuperar a história das relações raciais no Brasil, elas começam justamente com a chegada dos africanos aqui como escravos, né, e da justificativa que é dada para que esses homens e mulheres negros sejam escravizados. E essa justificativa, ela é principalmente relacionada com uma história religiosa. Então, quem garante, do ponto de vista moral, a legalidade da escravidão, né, é a Igreja Católica, que faz uso da história de Noé, né, de Caim, enfim, de Cã, desculpa, e de Caim também, as duas narrativas, para justificar a escravização. Eu acho que vou ter que pegar. Vem com a mamãe. Isso. Bom, e o que a gente observa é a constituição de uma classe dominante senhorial que era absolutamente afinada entre si no que diz respeito a como manter a escravidão. Né? Inclusive, existiam manuais escritos por senhores de escravos, por seus filhos, seus netos, enfim, para ensiná-los a como manter os seus escravos, evitando pequenas ou grandes revoltas. Né? Isso fala muito da história do Brasil, que também foi um dos países, também no período colonial e depois como nação soberana, que, curiosamente, mais teve alforriados. Porque a alforria, ela, do ponto de vista macroestrutural, não estou falando da vida das pessoas que conseguiram ou comprar ou serem, né, libertas, né, do ponto de vista micro, mas da macroestrutura da história brasileira, a alforria ela serviu como uma válvula de escape. Né? Por quê? Porque o africano escravizado que chegou aqui, bem como os que nasciam na condição de escravos, eles nasciam tendo no horizonte deles a possibilidade da liberdade. Então, a liberdade ela era algo que estava, né, nesse horizonte de expectativa desses homens e mulheres, o que, de certa maneira, também acabou forjando as formas por meio das quais esses mesmos homens e mulheres lutaram por essa liberdade. Então, se é possível você conseguir comprar sua alforria, por que eu vou arriscar minha vida numa rebelião ou numa revolta? Claro que isso aconteceu, e aconteceu em várias ocasiões na história brasileira. Mas uma coisa que eu sempre me perguntei, só um parênteses, né, como estudiosa da história das Américas, assim, por que não teve um Haiti aqui? Ou por que não tem? Né? Para mim, eu estou querendo agora também, mas enfim. Brasil fica a dica. Num país com a relação que o Brasil tinha com a escravidão, né, o contrário de ser escravo não era ser livre. O contrário de ser escravo é ser senhor de escravo. Essa é a grande dubiedade, né? Porque a liberdade ela é sempre uma liberdade condicional. Mesmo porque, não sei se vocês sabem, a alforria ela só vai ser legislada a partir do final da década, quer dizer, do começo da década de 70 do século XIX. Né? Antes disso, as cartas de alforria, ela é uma lei costumeira. Qualquer senhor que quisesse revogar uma carta de alforria poderia fazê-lo. Né? O que também ajuda a gente a entender toda a relação de clientelismo que se estabelece no Brasil ao longo desses 400 anos de história pré-abolição da escravidão. Então, quando o Brasil se transforma numa nação soberana, é uma nação que, e é uma expressão de um historiador chamado Alencastro, que eu gosto muito, não é só que o Brasil mantém a escravidão, o Brasil lança a escravidão para o futuro. O Brasil aposta na manutenção da escravidão. Né? E aposta durante muito tempo com a intensidade e a intensificação do tráfico de africanos escravizados. Então, a história brasileira ela reedita a escravidão, né, até o último momento. Não é por acaso que o Brasil vai ser a última nação a abolir a escravidão. Né? Uma abolição que acontece de uma forma que, na verdade, não parece benéfica nem para os africanos escravizados e para os escravos que haviam nascido aqui, nem para os senhores que também tinham a expectativa de algum tipo de indenização. Né? E, mais do que isso, é uma abolição que não caminha junto com as discussões raciais. Então, quando a gente tem a abolição da escravidão no Brasil, claro que isso é um evento para ser comemorado, porque, do ponto de vista social, é a grande transformação da história brasileira, né? É o fim da instituição escravista e é o fim da existência de escravos, a possibilidade de você comprar uma pessoa. Né? Mas isso não necessariamente traz melhorias significativas do ponto de vista das condições materiais para os egressos desse cativeiro e para os seus descendentes. Sobretudo por quê? Porque o Estado Nacional Brasileiro desse período, e também logo depois, né, com a proclamação da República. Esse Estado republicano, que pensa a partir da categoria de cidadania, de uma forma um pouco mais democrática, né, enfim, não sei se democrático é o termo correto, mas ele é um Estado em que os indivíduos que estão comandando esse Estado estão pensando, né, na formação de uma nação a partir dos moldes europeus, a partir dos conceitos de civilização europeus, né? O que significa nações brancas, majoritariamente brancas. O Brasil, quando se forma como nação, ele se forma tendo que também responder a essa expectativa ou a essa ideologia dominante, né? E então, o que a gente tem a partir do, né, dessa formação do Brasil republicano é justamente essa dicotomia, quase, né, de um país que quer ordem e progresso e estampa isso na sua bandeira, né, que quer ser civilizado, mas que tem que lidar com essa massa de homens e mulheres negros e mestiços que são o maior símbolo do seu atraso. E, na minha opinião, esse é o grande poder transformação, né, poder transformador do conceito de interseccionalidade aplicado para a história do Brasil, que é virar em 180, não em 360, porque a gente volta para o mesmo lugar, né? Então, virar em 180 graus a perspectiva e passar a pensar a história brasileira a partir das narrativas, das pequenas e micronarrativas, né, que, obviamente, chegam para nós com muito mais dificuldade, no caso da população negra, mas que chegam mesmo sendo as exceções que comprovam a regra. Então, a Carolina de Jesus ela é interessante porque ela é a regra, ela é uma mulher negra e pobre, mas ela também é exceção, porque ela consegue escrever a sua própria história. E isso é muito poderoso. Porque quando você lê a história dela, poderia ser a história da minha avó. Eu acho que esse é o grande... a grande contribuição que esse conceito tem para pensar a africanidade, sobretudo as questões raciais aqui no Brasil, que é pensar a partir da perspectiva também da população negra, né? É dar voz, ou, na verdade, dar não, porque ninguém tem que dar nada, mas é ouvir o que está sendo falado e o que está sendo vivido há muito tempo. A experiência de racismo, ela é coletiva. O racismo só existe porque ele, no caso brasileiro, estrutura a nossa sociedade porque ele está em qualquer coisa. Ele está nessa sala, ele está, enfim, no shopping da Gávea, né, no fato da gente ter uma escola caríssima aqui na frente e uma comunidade que não acessa essa escola, ou acessa pouquíssimo. Eu falo com conhecimento de causa, porque eu dei aula na escola, enfim. E não é uma crítica a essa escola, porque nenhuma outra escola particular do Rio de Janeiro com esse perfil faz também, enfim, relações com as comunidades próximas, né? É uma sociedade em que, quando uma criança negra morre, isso não comove, não adianta falar que comove meia dúzia de pessoas, a esquerda progressista, e olhe lá. Então, acho que a gente tem que também atentar para as coisas, né? Afinar os ouvidos, apurar o olhar para conseguir ver as histórias que existem e como que essas histórias podem trazer uma nova forma de experimentar a vida de uma maneira muito mais justa socialmente. Porque, no fundo, é isso que a interseccionalidade se propõe. É pensar a sociedade a partir desse complexo de discriminações, mas apontando para a possibilidade de uma sociedade mais justa. Era isso. Obrigada. O debate da interseccionalidade, ele não chega no Brasil na universidade brasileira, ele chega no Brasil em atividades como blogueiras negras, grupos de jovens negras feministas. Então, é um debate que ele chega já no seu uso, ou seja, ele já chega para explicar os grandes protestos, ele já chega para explicar os movimentos de escracho, que a gente chamava, né, na universidade. Então, ele é um movimento muito vivo. Ele tem uma segunda característica, que é a que eu mais gosto, que é por conta daquela origem, né, que eu disse, que ele é um debate epistemológico produzido por uma mulher negra. Ele é um conceito que, apesar dele não ser sobre mulheres negras apenas, ou seja, a interseccionalidade, ela sequer diz que é necessário você analisar todas as seções de uma vez, ou seja, eu posso falar sobre interseccionalidade para entender a experiência do, adorei como você falou de migração, né, dos primeiros imigrantes do século XX, entender como, por exemplo, raça, classe e gênero explicou a capacidade de impulsionamento, de ascensão social, barreiras e avanços. Isso é um debate com uma mirada interseccional. Mas, apesar, ou seja, de interseccionalidade não ser o mesmo que feminismo negro, por mais que feminismo negro seja um feminismo interseccional, é natural, costumeiro, que mesas sobre interseccionalidades tenham esse perfil. Ou seja, foi um debate introduzido por mulheres negras, inicialmente por mulheres negras jovens, não que isso seja tão importante, mas só para entender de onde sai, e que é cuidado, alimentado e impulsionado por mulheres negras. Então, é super comum, quando estamos falando de interseccionalidade, poderiam ter outros cruzamentos aqui, mas vão ser 3 mulheres negras. O primeiro insight que você tem ao usar o arcabouço teórico interseccional é chegar e constatar na certeza, por exemplo, que os indicadores sociais de bem-estar social no Brasil, eles são explicados através de relações de interseccionalidade. Não precisaria ser assim obrigatoriamente. Há países no mundo, poucos, sim, que conseguem ter equilíbrios melhores nos seus indicadores sociais de bem-estar. O que são indicadores sociais de bem-estar? Indicadores de saúde, de acesso à renda, de expectativa de vida, de qual a chance de uma criança morrer antes de um mês porque tem diarreia. Esses indicadores, ou seja, a presença de um grupo demográfico racializado, por exemplo, não é tão determinante, ou seja, por mais que eu vou dar um exemplo de um país, que é um país que tem questões de desigualdade, tem questões de estratificação, mas, por exemplo, a Suécia, o acesso, por exemplo, à alimentação ou à expectativa de vida na Suécia não é determinante a partir de um componente racial. Quando a gente fala de todos os países que viveram a experiência da escravidão transatlântica no centro do seu projeto, né? Ou até mesmo quando não era o centro do projeto, mas foi uma presença efetiva, né? Como em alguns outros países latino-americanos, há uma coincidência infeliz entre gênero, cor, raça e classe, né? Então, ou seja, apesar de ser um arcabouço livre, ele sempre traz a gente essa urgência que tem a ver com os nossos acessos a direitos fundamentais, ao debate de direitos humanos. Então, a gente, por mais que tenha um arcabouço teórico que nos possibilite falar sobre ser feliz, ou fazer um podcast maravilhoso que fala de vinho, sapato, às vezes, e da Amazônia no mesmo dia, não vai ser assim que a maior parte dos trabalhos com abordagem interseccional vão parecer. Eles, em geral, eles têm essa urgência de chegar no encerramento do problema. Eu desenvolvi algumas experiências diferentes na minha dissertação, em projetos que eu atuo, que um deles o Rafa citou, né, que é Mulheres Negras Decidem, que é a ideia de como a gente consegue engajar pessoas, sobretudo quando a gente está trabalhando dentro de um projeto não só interseccional, mas feminista negro, né, que é interseccional, mas que tem um público ali muito claro, como a gente consegue atrair esse público, produzir engajamento, uma nova onda de consciência, sem recair em estereótipos. Então, a gente chama que é como construir essas narrativas positivas, que não signifiquem narrativas ingênuas, ou narrativas que ignoram o debate central sobre, por exemplo, que o direito à vida ele estrutura a Constituição brasileira, então devemos sempre voltar a ele quando ele não está colocado. Então, não é ser ingênuo em um país ou em uma cidade como o Rio de Janeiro, com índices tão brutais, por exemplo, de violência policial, mortalidade, homicídios, que a gente não precisa falar sobre isso. Mas como a gente pode falar sobre isso, ao mesmo tempo, sem produzir ou um afastamento de mulheres, porque tem uma experiência absolutamente marcada por experiências de trauma, dor e do ponto de vista tanto da psicologia social mesmo, não é a melhor estratégia, ou seja, não é a melhor estratégia para trabalhar com descendentes de escravo, exibir imagens de tortura. Isso é um tema que está bem pactuado no quem trabalha com políticas de memória, como tampouco pouco é a melhor estratégia quando o público da atividade é o público correlato, trabalhar, por exemplo, com violência policial e experiências 3D. Né? Faz sentido você, por exemplo, fazer uma apresentação de... E eu gosto muito dessa abordagem, né? Uma apresentação, por exemplo, interativa e construção de narrativas com dados, com projeções, com sonoplastia, que possibilitem você entender que aqueles números... Eles representam vidas, pessoas que têm nome, que se chamam João, que tem um sobrenome, que é Silva, claro, sem dúvidas, mas que não é a melhor abordagem, a melhor plataforma ou o melhor suporte para você trabalhar com populações correlatas. Faz sentido você fazer em Genebra, num encontro de alto nível de lideranças, mas faz menos sentido você fazer numa região próxima da Cidade de Deus, por exemplo. Vai fazer 2 anos agora, eu tive uma experiência de imersão com mais 4 mulheres negras, que era uma experiência que a gente tinha que pensar em construções de narrativas e dados, né? E aí a ideia, em algum momento que a gente gerou uma provocação, era como, as 4 eram mulheres negras, como a gente conseguia criar um produto capaz de engajar outras mulheres negras que tivessem perfis mais amplos do que os nossos, todos eles baseados em dados positivos. E aí a ideia disso era que a gente sabia que é fácil fazer, na verdade. Eu acho que as pessoas negras aqui, que têm alguma experiência de ativismo, a gente sabe que pela própria estrutura das redes sociais, é fácil você produzir engajamento, por exemplo, quando você compartilha casos de açoitamento, né? Ou quando você compartilha o que a gente chama de conteúdo inflamatório, né? E é inflamatório de inflamável, mas é inflamatório também, né? Que são coisas diferentes, mas que não é tão simples produzir engajamento quando você trabalha com dados que podem ser positivos, mas que ao mesmo tempo, e aí eu acho que a Flávia vai falar sobre essas fases, não geram esse processo que é um processo que seria do levante, né? Ou seja, como eu posso gerar como a indignação ela é uma moeda que mobiliza o debate do ativismo racial, né? Mas aí a gente chegou em alguns casos, a gente monitorou as principais hashtags que eram utilizadas por mulheres negras na época e quais eram as que geravam mais engajamentos e no que elas estavam sendo utilizadas. E aí, na época, tinha uma hashtag que mudou, porque a hashtag Mulheres Negras Decidem é a segunda hashtag mais utilizada no Instagram para temas de questão interseccional, né, mulheres. Só é usada menos do que mulheres negras e é tão usada quanto mulheres negras... Desculpa, esses dados são, sim. Mas a gente olhou aonde essas hashtags eram usadas, ou seja, onde a hashtag Mulheres Negras era usada de forma positiva e onde ela era usada de forma negativa, que era, na época, a mais bem posicionada. E aí, a maior parte do conteúdo variava de rede. Então, no Twitter, ela era usada mais para conteúdos negativos, no Facebook para conteúdos negativos e no Instagram para conteúdos positivos. Isso explicou o fato de que a gente lançou a campanha na época, né? Pelo Instagram, porque a gente identificou que naquele momento, isso já mudou, mas isso vai fazer quase 2 anos, aquele era um espaço para produzir um engajamento mais saudável e mais menos inflamatório. E aí, analisando o conteúdo de quando a hashtag era usada para casos positivos, a gente olhou para o que ela era utilizada. Então, ela era utilizada para início de mulheres negras no sistema universitário, ou seja, quando mulheres negras passavam no vestibular, quando mulheres negras se formavam, quando mulheres negras tinham filhos, quando era uma lista de coisas. E todas essas coisas, por felicidade, eram fáceis de serem comparadas com grandes indicadores da sociedade brasileira. Então, por exemplo, os indicadores de mulheres negras que acessaram o ensino superior nos últimos 20 anos no Brasil, talvez tenham sido um dos indicadores de bem-estar racializado que teve melhor avanço. Assim, a gente criou uma narrativa em cima disso, né, que é... O outro fato também era que é o dado mais positivo, foi o dado que a gente mais trabalhou, era que, na época, mulheres negras representavam... Claro, sem problemas. E que que mulheres negras, na época, representavam mais de 27% da população brasileira, na época era 27,3%, fazendo a projeção a partir do PNAD, né, de ficar a cada trimestre reavaliando as projeções, o número do censo, e que agora está em 28,3%, e acabou de ser lançado a projeção, e é super interessante, porque na época a gente já falava isso, ou seja, a gente falava que mulheres negras eram o maior grupo da sociedade brasileira, porque éramos mais 27% da população, e era um grupo que cada vez mais cresce, não só porque nascem mais mulheres negras, mas porque a cada dia mais nós nos reconhecemos, que é uma outra coisa, quando você analisa os dados, é que nenhum outro grupo racial ou demográfico no Brasil cresce mais do que mulheres negras. E isso não está relacionado à diminuição da nossa mortalidade ou aumento da nossa taxa de nascimento. Está diretamente relacionado que, no momento, não há nenhum outro grupo demográfico mais ativamente político, ou seja, que mais se vincula a um conjunto, né, um racial, por escolha, né? Ou seja, isso quer dizer que, possivelmente, mulheres que responderam em 2010, no censo, que eram brancas, possivelmente, no censo de 2020, vão responder que são pretas ou pardas. E isso, do ponto de vista político, produz uma verdadeira onda de mulheres negras, que faz a gente ser um grupo que cresce, ou seja, desde que o projeto começou, que não tem nem 2 anos, a gente teve um crescimento de 1%. Só que isso é gigante. Assim, é muita gente. E a gente percebeu que, ao tratar isso e falar que a gente era o maior grupo demográfico, que era o grupo que mais crescia por identificação, as pessoas se engajavam de uma maneira que era quase aquela síndrome de competição, mas assim, que era positiva, que era, sabe, é um debate meio de democracia um pouco primário, né? Que é tipo assim, ah, então se todo mundo levantar a mão e falar para onde é para ir, a gente vai, né? Porque a gente tem 28,3%. E isso engajou muito. E aí depois a gente começou a trabalhar com todos esses outros dados, ou seja, que nos contavam sobre os problemas de acesso ao sistema de saúde, ao sistema educativo público de excelência, mas que, ao mesmo tempo, ele apontavam para essas performances construídas pelos movimentos da luta antirracista das últimas décadas. O nome, né, do projeto virou Mulheres Negras Decidem, e aí tinha a ver muito com o fato desse debate demográfico, ou seja, decidimos, porque se a gente falar dessa demografia primária, que é de quem levanta a mão, ou seja, de como eleger prioridades. Nós devemos eleger prioridades porque somos o maior grupo, mas mulheres negras decidem porque, a despeito de tudo, ou seja, desses piores indicadores que as mulheres negras com perspectiva interseccional descobriram muito bem, nós somos protagonistas, autônomas e donas das nossas histórias e somos capazes de remodelar e fazer, como muito bem a Ynaê disse, se o racismo é uma construção social, é um grupo que, pelas suas características, possibilidades e momento do debate, sem dúvidas, pode liderar esse grande processo de desconstrução. E isso foi interessante porque a gente não fez uso de nenhuma imagem negativa, a gente não fez uso de gatilhos, né, que a Grada fala muito bem, né, nesse debate de memória, esses gatilhos que nos transportam para... eu não sei você, Flávio, e Ynaê, por exemplo, a minha mãe, ela não assiste a Cor Púrpura, a minha mãe é uma pessoa com debate racial muito bem constituído, é advogada, é uma pessoa muito... consciente, né, da sua identidade racial, mas é uma pessoa que não assiste The Wire, A Cor Púrpura, 12 Anos de Escravidão, porque a gente diria ela não é obrigada, mas é basicamente porque quanto mais próximo você está daquela experiência, né, e a minha mãe tem uma mãe que é a minha avó, né, que era do campo, então vivia uma experiência que tinha a ver com aquelas experiências quase de plantation, escrava, então é muito duro e ela não assiste, mas que a gente, sem utilizar isso, conseguiu enfrentar e fazer esses debates. E foi, para mim, assim, talvez uma síntese muito perfeita desses acúmulos, ou seja, né, aonde, desculpa, eu já acabei, porque já me mostraram 5 minutos há muito tempo, aonde eu consigo juntar, ou seja, não sair do debate sobre direitos humanos, direitos fundamentais, mas, ao mesmo tempo, conseguir produzir engajamento e um engajamento que não termine em se enclausurar e produzir gatilhos tão perversos como esses gatilhos das experiências mais duras e materiais do racismo produzem. Muito obrigada, estou super aberta para perguntas. E é isso. Sou do território do jornalismo, da comunicação e, portanto, reparo muito nas representações, na linguagem, né, na autoria. E como jornalista, não tenho como, estando aqui nesse lugar, nesse espaço, não destacar o significado disso. Não é trivial. Né? A gente está falando de um país ainda extremamente desigual, racista, machista, patrimonialista, violento. Temos um dicionário inteiro, né, de atributos negativos para falar do Brasil nesse 2019, que parece século XIX. Porém, nós estamos... no meio de uma tarde de sexta-feira, no palco do auditório do Instituto Moreira Salles, que é aquele sobrenome, um daqueles que você mencionou, né? Vamos chamar a atenção para o simbólico disso, porque eu acho que é relevante, né? É o Instituto Moreira Salles, né? No endereço dos Moreira Salles. Isso aqui é mais do que só uma marca, né? Isso aqui é um território, é um terreiro Moreira Salles. É um terreiro Moreira Salles ocupado por 3 mulheres negras, por um homem negro, né? Sendo ouvidos numa outra perspectiva. Eu tirei uma foto sua, Ynaê, com o seu filho, te olhando no colo da Maria Emília, que é uma absoluta subversão de expectativas e de estereótipos. Tinha uma mulher negra no palco com o microfone e uma jovem branca ninando o filho dessa mulher negra. Isso é a anti-brasilidade. Eu acho isso importante. E tudo bem, ninguém está aqui, né? A gente está aqui dialogando sobre isso e naturalizando isso. Então é esse caminho, é disso que eu queria falar. Não é trivial construir essa perspectiva de naturalização da diversidade, de enxergar as potências contidas nessa população que, ao longo de quase 4 séculos, vem sendo sistematicamente estigmatizada. E aí, falando do meu território do jornalismo, né, que aí eu fico mais confortável de lidar, mas ele pode ser reproduzido, e é, em todos os espaços ditos das fatias institucionais, né, da sociedade brasileira, a gente tem muito trabalho a fazer. Vou dividir o jornalismo no mercado de trabalho, né, na mão de obra, propriamente, nas fontes de informação e nos personagens que ilustram essa informação. E acho que isso vale para... a gente pode até conversar mais sobre se isso alcança outros segmentos. Eu acho que sim. Na mão de obra, a gente cobra muito representatividade. representatividade que, de modo geral, está encarnada em alguns indivíduos. Então, eu sou a representatividade da mulher negra na Globo News. Não dou conta. Não dou conta, porque às vezes eu quero falar de sapato, mercado de luxo, de vinhos, que está bombando, etc. Né? E não posso, porque eu tenho que chorar o Cauê, ou porque eu tenho que trazer todas as agendas positivas ou negativas do nosso povo, do povo preto brasileiro, que é a maioria da população. A reivindicação é a proporcionalidade. Então, tem que ter mais gente. Não pode ter só uma pessoa que fica aparecendo o dia inteiro, uma mulher. Mas é que, de modo geral, quando você trabalha com inclusão de gênero, você melhora, sobretudo, a inclusão das mulheres brancas. E as mulheres pretas são absolutamente negligenciadas e invisibilizadas. Essa é a regra do mercado de trabalho, do mercado corporativo, de modo geral, e do mercado midiático ou da indústria cultural em particular. Mas você tem, ainda nessa mão de obra, os espaços de opinião, que é um exercício de poder absolutamente importante. Uma coisa é você ser repórter da TV, né? Uma coisa é você ser um repórter de jornal, eventualmente um subeditor ou um câmera, né? Você está inserido ali. Mas de quem é a decisão, né? E quem apresenta os argumentos em defesa de uma determinada tese, ponto de vista, defesa de ideias. De modo geral, no jornalismo, na indústria cultural, são os homens brancos. Da ordem de 75% dos colunistas brasileiros são homens brancos. E a maioria deles de meia-idade. Eu já estou na meia-idade, posso até falar com um certo conforto. Então, você tem uma invisibilidade na escala numérica, né? Falta proporcionalidade, mas falta mais do que isso. Falta proporcionalidade ou representatividade nos espaços que são absolutamente determinantes para sensibilizar corações e mentes. Esse é um ponto muito importante, porque, em alguma medida, confina, obriga quem está lá, aquele solitário ser que encarna a representatividade, a dar conta de tudo, e a não ter liberdade de exercer o direito de livremente falar de qualquer assunto. Você fica confinado àquele tema, dentro da gente mesmo e pressionado pelo outro que fala, mas você só escreve sobre racismo? Olha, se eu não escrever, quem mais, né? Então, assim, é um pouco convidar a fazer esse exercício de que, ao mesmo tempo que você festeja, ter essa presença capaz de falar de racismo, com o lugar de fala, trazer essa reflexão da interseccionalidade, de todas as dimensões, de todos os ou de vértices invisíveis e escondidos desse triângulo ou dessa figura geométrica, você também não dá a esse indivíduo que experimentou uma mobilidade social e uma chegada a um espaço de poder, de exercer essa liberdade. Achei lindo quando a Ynaê falou que a liberdade nunca foi plena, sempre foi controlada. Qual é a liberdade de alguém que adquire uma representatividade, mas só pode falar daquilo, está confinado àquele tema? Se não falar, é alienado, é indiferente, é insensível. Se falar, só fala disso. Quem é ouvido? Basicamente, fonte de informação é isso. Quem é ouvido? Por isso que eu acho que é um exercício que eu faço para o jornalismo, mas ele serve para qualquer outra área. De modo geral, também são homens brancos. você vai ler uma matéria sobre economia. Ah, que o Brasil tem que fazer isso, tem que fazer ajuste fiscal, não. Quando foi que uma mulher preta, economista preta, foi entrevistada para falar sobre política econômica? Então, até quando a gente quer falar, né, sobre a exclusão das mulheres negras, a taxa de desemprego maior, a informalidade, a renda menor, etc., etc., quem valida esse conhecimento é o grupo privilegiado historicamente. Temos um problema. Quem são as pessoas que estão nas histórias que você conta? E aí, de modo geral, as histórias tristes, elas são praticamente, monotonamente representadas por pessoas negras. É como se a gente tivesse um algoritmo interno, e tem, né? Porque se você fizer o exercício do algoritmo, você já vai ver isso. Criança feliz, vai aparecer um monte de criança branca, não vai ter criança preta. Criança triste, aí criança pobre, tudo preto. Família feliz, famílias brancas, inclusive, agora até já botaram umas 3, se você fizer essa pesquisa no Google, a primeira tela, vão vir umas 3 famílias negras, mas todas com casais heteronormativos. Não tem felicidade de família só com mulher e filhos. Sim. Ou 2 mulheres, ou não sei o quê. A felicidade é algo que só é alcançável, né? A representação da felicidade, ela só ela só alcança casais heterossexuais, de modo geral, brancos, né? Não tem diversidade. Não tem diversidade na felicidade. Por que que a gente escolhe visitar os mesmos estereótipos de sempre para falar de histórias que são de hoje, que são de nunca, que são de agora? A gente precisa povoar esses espaços, mas não só povoar, mas conceder poder de ser ouvido nesses espaços. A gente precisa ouvir outras vozes, consultar a diversidade, trazer a diversidade para o debate. Não é só contratar pessoas pretas, mas continuar pautando o debate do mesmo jeito de sempre. Hoje eu ando muito ocupada em pensar palavras que substituam um glossário que ficou tóxico, né? Você fala, sei que lá, feminismo, LGBTfobia, lá vem. Ninguém mais quer te ouvir. Direitos humanos, parece um palavrão, é melhor falar puta que pariu. Direitos humanos é um negócio que levanta a praia, né? Espalha bolinho, vai todo mundo embora. Então, como é que a gente reinventa esse léxico, esse glossário, para alcançar outros públicos, sair das bolhas, sair da polarização, por um lado, né? Que conceitos novos são esses? Como é que você diz aquilo que você sempre disse, mas usando outras palavras para tentar sensibilizar outros públicos? Um desafio, né, do ponto de vista da linguagem. O outro desafio é como é que você liberta, pela palavra, determinados grupos do estereótipo. Por que que mulher preta comerciante, é ambulante, é camelô e não empreendedora? Por que que a ideia de empreendedor, ou de empresário, ou de industrial remete a um homem branco, engravatado, etc.? Então, assim, como é que você empresta esse glossário de prestígio, de valor, para esses públicos que sempre tiveram negado esse valor, né? Para reconhecer a potência desses grupos. Eu sou um ser improvável, uma mulher negra vindo de periferia que estudou estatística, por acaso, foi a escola que eu passei, na época, para fazer o ensino médio. Então, eu tinha um domínio dos números que me levou para o jornalismo econômico. Então, toda vez que a barra pesa, o conhecimento técnico faz diferença. Eu lanço um gráfico, um dado, uma tabela, um parecer do Ministério Público, entende? Porque rola. Isso é militância, isso não é argumento. Não, isso aqui é um paper do Ministério Público dizendo que é inconstitucional. Não é militância, é a Constituição brasileira que está dizendo que a intervenção militar no Rio de Janeiro é inconstitucional. Falei, isso é ativismo. Não, não é ativismo. Né? Isso é a Constituição. Porque isso te protege, em alguma medida. Porque tira o argumento do outro. Porque, na verdade, a subjetividade está no outro. A gente sabe perfeitamente do que a gente está falando. Seja por vivência, né? Seja por esse arcabouço de produção de informação que a gente passou a acessar. Você surpreender com a informação técnica, eu acho que, no meu caso, fez diferença nessa minha mobilidade social. E um senso de autopreservação, que eu confesso que eu também tenho. Eu sou uma ativista, hoje bem mais independente, eu não tenho mais CLT, né? Eu sou uma empreendedora, eu sou uma empresária, tenho uma empresa e tenho vários clientes, né? Entre eles, 3 empresas das organizações Globo, do Grupo Globo, a CBN, o Jornal Globo e a Globo News. Tenho essa liberdade para transitar no ativismo, etc., etc., mas já silenciei no passado. De onde é que eu comecei, gente? De vez em quando incomoda demais, falando 3 semanas já direto sobre o governador, já necropolítica, não sei o que, não sei o que lá, vou falar de mercado consumidor, vamos botar economia aqui, faz o caminho da serpente. Vamos serpenteando. Não tem, né? Não é só sobre atalho. Às vezes você consegue um atalho. Você falou uma coisa que foi tão cirúrgica que, putz, aí o cara se orgulha de ter você ali. Ah, foi, ó, né? Mas quando não, vamos devagar. Não é para ter medo. Vai ser lindo o Brasil diverso. Vai ser lindo saber as coisas que a gente sabe e compartilhar as coisas que a gente sabe com o que vocês sabem. E é uma utopia, é a realização de uma ideia que foi muito mal conduzida ou foi mentirosa, mas que pode dar super certo. Todo mundo é brasileiro, todo mundo fala português, né? Não é sobre mandar ninguém embora, não é sobre botar na parede. A minha revolução não é essa, né? E acho que a revolução das mulheres negras não é essa. Porque tudo que a gente fez ao longo desses séculos de Brasil foi parir, foi botar gente nesse mundo. Gente que foi, inclusive, assassinada. E a gente não disparou um tiro. A gente criou os filhos dos outros, a gente botou os nossos filhos na escola, a gente aprendeu a língua que tinha que aprender, que mandaram aprender, e a gente ainda tem uma perspectiva absolutamente generosa de desfrutar esse território, esses filhos, com essas pessoas que têm histórias que nos magoaram profundamente. Não é para ter medo. Vai ser lindo esse Brasil que a gente está montando, né? E o Brasil é assentado no útero de mulheres negras que se perpetuaram. Não é trivial. Não é trivial. Não é trivial. Nas condições que a gente viveu ao longo da história, a gente botar um útero a serviço desse país. Obrigada, gente. Eu acho que existe uma coisa que ficou muito bem apresentada hoje nessa mesa, é que nós não queremos mais uma liberdade limitada. A mudança que a gente propõe para o mundo para o mundo branco, para o mundo brasileiro, é uma mudança de paradigma e não uma revolução sanguínea. E por isso a gente aposta nas nossas microações, a gente aposta no fortalecimento de nós mesmos, na nossa rede, na utilização do que nos está disponível. Queremos falar sobre tudo que quisermos falar, sempre que nos sentirmos vontade. E a gente não está... Precisamos nivelar nossas experiências de vida.